Bom dia, boa tarde, boa noite. No seu horário que você vai ver esse vídeo, mas estamos aí mais uma vez, Eletrosom Matias, trazendo um vídeo. Mais uma dica para você aí que trabalha com eletrônica, você que é técnico, para você também que é leigo, vai servir esse vídeo, é muito útil aí para você aí. O cliente trouxe esse micro-ondas aqui, pessoal, com o seguinte problema: ele liga e fica dando um ruído de curto-circuito, né? Aquele som de curto-circuito quando um fio toca no outro, né? E saindo fumaça também, né? Dá o curto-circuito, aquele barulho de curto-circuito, sai fumaça aqui. E aí a primeira coisa que eu verifico, pessoal, nesse caso aqui, nesse micro-ondas, nos micro-ondas quando está com esse problema, é a tinta, né? Você vem aqui e vê como está a pintura do micro-ondas. Aparentemente aqui até que tá limpo, né? Tá bem conservado aqui dentro a pintura, né? E geralmente o que causa isso é o curto-circuito do magnetron. As micro-ondas aqui do magnetron, que é essa peça aqui, ó. Só uma dica aí, pessoal, para você estar cuidado com esse capacitor aqui de alta, tá bom? Descarregue ele. Você que não é técnico aí, de repente vai mexer no micro-ondas para ver o que é. Sempre pega uma chave aí, ó, uma chave de fenda. Aí você encosta aqui na lataria e encosta aí no borne do capacitor para descarregar ele, porque é muito perigoso mexer com micro-ondas, tá, pessoal? Então você que já é técnico sabe, você que é leigo aí no assunto, mas que vai tentar ajeitar e consertar, eu indico sempre levar um técnico, né? Use aqui uma chave, aí você vai encostar no terminal lá do capacitor e aqui na lataria para descarregar esse capacitor aí, tá bom? Sempre bom ter esse cuidado. Então, pessoal, esse curto-circuito acontece quando a lataria do micro-ondas, né? As micro-ondas estão entrando em contato com algum metal, né? As micro-ondas saem aqui nessa ponta aqui, nesse buraco aqui, ó, nesse pino, né? E esse magnetron fica aqui nessa posição. Eu desconectei esses cabos aqui, ó, que é desse protetor térmico. Desconecta aqui para tirar ele e desconecta também esses cabos, né, aqui de baixo aqui. Pessoal, eu tô falando bem explicadinho aqui porque alguém que não conhece, nunca abriu o micro-ondas aí vai tentar ajeitar, consertar e pra saber como é que faz isso aqui, tá bom, pessoal? Pra quem é técnico aí já sabe. E o que é que eu detectei aqui, pessoal? Lá na parte de dentro não estava enferrujado, não tinha parte metálica aparecendo, porém aqui onde encaixa o magnetron, nesse buraco, essa parte de dentro aqui, ó, lá dentro estava toda oxidada, né, enferrujada. Então as micro-ondas estavam tendo contato com o metal dessa parte de dentro aqui, ó. Não está aparecendo porque eu já fiz eu já fiz aqui a pintura, né? Mas ali dentro estava bem enferrujado, a tinta estava bem comprometida ali na lataria, né? Aí sai as micro-ondas aqui, entra em contato lá com o aço, né, aqui por dentro. Tava enferrujado, né, oxidado, o ferro tava aparecendo ali da lataria. Aí eu já fiz a pintura. Já fiz a pintura por dentro, né? Aí, ó. Já pintei toda essa lateral aqui, né? Essa quina aqui por dentro tá toda pintada já. E esse é o problema, pessoal. Aparecendo a lataria aí e tava dando esse curto-circuito aqui com o magnetron. Muita gente indica tirar essa proteção aqui, essa mica aqui, ó. Isso aqui é uma proteção que fica aqui, ó. Né? A proteção que fica bem aqui assim no micro-ondas. Todo micro-ondas tem essa proteção. Protege, né, que as micro-ondas venham direto aqui para esse compartimento.
Se aqui tiver alguma parte metálica aparecendo, possa ser que não dê o problema rapidamente ou de primeira, porque essa mica aqui ela protege, né? Ela dá uma proteção aqui para essa parte. Então eu não indico, é só tirar essa mica, essa proteção, joga fora e usa o micro-ondas sem ela. Eu não indico, tá, pessoal? Se essa mica tá ruim, ela tá bem estourada, essa daqui não dá para usar ainda, tá bom? Essa aqui não está estourada. Se a mica do seu micro-ondas estiver estourada, tiver com aquela marca de queimado, aí eu indico você trocar ela. Compra outra aí, né? Mas a assistência aí que vende peça aí, eles vendem essa mica aqui, tá bom? Eu indico comprar outra e nunca usar o micro-ondas sem ela aqui, tá? Possa ser, pessoal, que algum micro-ondas, o seu micro-ondas aí esteja dando esse problema. Possa ser que a fissura, né, a parte metálica aparecendo, seja nessa parte aqui, ó. Tá? No caso desse aqui, como eu vi que não tinha nenhuma parte aqui enferrujada, metal aparecendo, aí eu já fui logo pra cá, porque com certeza é aqui dentro dessa parte aqui, ó. Porque para ele dar esse curto aqui, o magnetron dá esse curto com a lataria, porque tem alguma parte aparecendo o aço aí, né? Alguma parte enferrujada. A ausência de tinta, né? Então nesse caso aqui era ali dentro ali, ó. Então fiz a pintura já, dei 3 demão, né, de pintura, bem fininha, né? Você vai aplicando bem fininho para não escorrer a tinta. Eu uso essa tinta aqui para alta temperatura, não é qualquer tinta, tá, pessoal? Tem que ser uma tinta aí para alta temperatura, né? Eu usei essa tinta aí. Agora eu vou montar o magnetron aqui no lugar e fazer o teste. A tinta já está seca. E eu vou fazer isso, daqui a pouquinho eu volto já para a gente testar, ver se cessou aí o problema do micro-ondas. Tá bom, pessoal? Já voltar, daqui a pouquinho. Tá aí, pessoal, já montei aqui o magnetron, né? Já fiz aqui as conexões, tá tudo ligado já. O micro-ondas está ligado ali na rede elétrica. Tá aí, ó. Vou colocar aqui uma xícara com água aqui, só pra gente fazer o teste mesmo. Vou colocar aqui 1 minuto. E micro-ondas ligado. Você pode ver aí, ó, normal, sem ruído. Sem aquele ruído de curto-circuito, saindo fumaça, nada, ó. Era só a questão da pintura ali, a tinta que estava já bem saturada, estava já aparecendo metal lá na parte do encaixe do magnetron. Fiz a pintura, esqueci de falar para vocês, tá, pessoal? Usar lixa, né? Tá aqui a lixa, eu esqueci de mencionar aqui. Dá uma limpada, né? Lixa lá onde está enferrujado, onde está oxidado, onde está saindo a tinta, né? Sempre é bom usar aí uma lixa. Eu uso a 220. Você tirar a sujeira, a gordura que tiver lá, para poder fazer a aplicação da tinta aí, ó. Tá bom? Então, tá aí. Sem nenhum barulho, normal. Ligou. Aí, ó. Esquentando normal, tá aí a fumaça aí, ó. Água quente, funcionando tudo perfeitamente aí o micro-ondas. Então é isso, pessoal. Você que está com seu micro-ondas aí com esse problema, aí verifique a lataria que está, se não está oxidada, se o metal não está aparecendo. Ou aqui por dentro, aqui no encaixe do magnetron aí. O problema do seu micro-ondas pode ser esse aí, tá bom, pessoal? Então, brigadão. Já peço a vocês que se inscrevam no canal. Se você gostou desse vídeo, se inscreva, pessoal. É importante demais para mim. Eu quero alcançar aí 1000 inscrições aí no canal Eletrosom Matias. Me dê essa força aí, me ajude, tá bom? Deixa o like, bote lá seu comentário se você gostou, se não gostou. Se inscreva mais uma vez aí, eu peço a vocês que se inscrevam, que é importante para mim, tá bom? Obrigadão, valeu, Eletrosom Matias. Até o próximo vídeo, Deus abençoe a todos. Valeu!